Olá, boa noite. Sejam todos muito bem-vindos a mais um encontro online aqui da Japan House São Paulo. O meu nome é Miyuki Teruya e sou supervisora cultural da Japan House São Paulo. Em janeiro, abrimos a exposição Embalagens, Designs Contemporâneos do Japão, aqui no nosso segundo andar. Ela conta com o panorama dos vencedores e finalistas da última edição do prêmio Japan Package Design. Nossa proposta é mostrar como as embalagens, além de serem itens essenciais dentro do design, carregam também muito da cultura japonesa. Esta noite, temos o prazer de conversar diretamente do Japão com dois diretores da Associação de Design de Embalagens do Japão, a JPDA, a senhora Asami Nagata e o senhor Shigeru Yamazaki. Asami Nagata é professora do Departamento de Design da Faculdade de Artes de Osaka e atuou por 33 anos no desenvolvimento de produtos como designer e diretora da Suntory. Shigeru Yamazaki é diretor criativo da COSE e também é professor da Universidade de Artes Tama. E para acompanhar do lado brasileiro, convidamos Margot Takeda, fundadora e diretora criativa da A10, Ideias que Transformam. A Margot fez uma especialização em design e embalagens na província de Okayama e também realizou um intercâmbio no escritório da Makoto Saito Design lá no Japão. Nagata-san, Yamazaki-san e Margot, muito obrigada por nos acompanharem esta noite. Antes de começarmos esta conversa, eu gostaria de lembrar que todos vocês aí de casa podem interagir no nosso chat, enviando perguntas que serão respondidas ao final da nossa live. A nossa produção vai deixar aí no chat também uma pesquisa. Para nós, da Japan House, é muito importante ter o feedback de vocês para a construção da nossa programação. Bem, agora eu vou passar a palavra para a Margot. Margot, por favor. Boa noite para você que está acompanhando a nossa live. Hoje estou muito feliz e honrada em mediar esta live com grandes mestres de design de embalagens do Japão. Agradeço ao Cláudio Kurita e toda a equipe do Japan House São Paulo pelo convite e organização. E aos nossos queridos convidados especiais, senhora Nagata e Yamazaki, senhora Nagata e senhor Yamazaki, por compartilhar seus conhecimentos conosco. Arigatou gozaimasu. Quem me conhece sabe da minha paixão por design e facilmente identifica do design a influência do design no meu jeito de criar. Vamos aprender com grandes especialistas do Japão um pouco mais sobre a importância do uso das cores nas embalagens e como elas afetam as percepções de acordo com as influências biológicas, culturais e individuais. Esse tema é tão fundamental para quem quer conectar os consumidores que existem vários estudos e pesquisas sobre psicologia das cores, e uma delas é a pesquisa Quick Sprout. Mostra o impacto das cores do marketing, revelando que as pessoas fazem julgamento subconsciente sobre os produtos nos primeiros 90 segundos depois de vê-los. A maioria das pessoas avalia os produtos apenas com a base na cor, com quase 85% dos consumidores citam a cor como a principal razão pela qual ela compra um determinado produto. E 80% acreditam que a cor aumenta o reconhecimento da marca. Agora vamos convidar a senhora Nagata e o senhor Yamazaki a contar sobre a influência da cultura nas escolhas das cores no design de embalagem no Japão. Primeiramente, Yamazaki-san vai falar sobre a cor branca. Onegai shimasu, Yamazaki-san. ブラジルの皆様、こんばんは。Boa noite a todos que estão no Brasil. Eu sou um dos diretores da JPDA. Meu nome é Shigeru Yamazaki.
Eu estou muito feliz com a oportunidade de estar aqui falando com vocês. E também esse bate-papo, né, com a Margot é algo que eu estava com muita expectativa. E antes de falar um pouco, já entrar no material, eu queria falar alguma coisa sobre o que está acontecendo hoje. Quando nós pensamos em design de embalagem, a cor é talvez o ponto mais importante. Quando nós batemos o olho, a cor é a primeira coisa que observamos e é dito que é o aspecto que mais fica guardado na memória. No trabalho do designer, para conseguir se sobressair em relação a produtos da concorrência, definir a cor é um dos grandes desafios. A cor, ela fica na memória e marca o lugar onde ele foi vista. E dependendo da região e da cultura do país, gera impressões bem específicas. Os japoneses e brasileiros podem olhar para a mesma cor e ter impressões completamente diferentes. E a forma como isso impacta no design de embalagens é realmente algo extremamente interessante para mim. Então, vamos começar. A conversa de hoje abrange as cores branco, azul, verde e vermelho. E hoje nós vamos usar os itens expostos na Japan House para explicar a cor que mais se destacam na embalagem. Próximo, por favor. Vamos então começar com a cor branca. Quem esteve na exposição talvez tenha notado algumas embalagens super simples, completamente brancas. Para os japoneses, a cor branca tem um significado muito especial. Usando como exemplo algumas embalagens que aplicam o branco de forma simbólica, eu falarei sobre o uso do branco na cultura japonesa. Usarei três exemplos dentre as embalagens expostas. Próximo, por favor. Para o primeiro exemplo, eu gostaria de falar sobre duas embalagens da bebida alcoólica japonesa, né, conhecida como sake. A da esquerda ganhou a medalha de ouro na categoria de bebidas alcoólicas, e é o Hitotoki. E na direita ganhou a medalha de prata na mesma categoria, e se chama Umeshu The Amber. Olhando de frente, não temos nada escrito, nem logo, nem o nome do produto. Mesmo assim, para nós, japoneses, à primeira vista, já sabemos que se trata de uma bebida japonesa. Por que será isso? Na verdade, é por conta desse rótulo completamente branco combinado com o sake. Próximo, por favor. Eu agora gostaria de explicar sobre a imagem que os japoneses têm da cor branca. Para os japoneses, o branco ele está relacionado às divindades do shintoísmo, né, chamadas de kami. Então, por exemplo, uma cobra branca ou algum animal branco, em geral, são considerados, né, mensageiros dessas divindades. E o branco, além disso, tem um aspecto espiritual, né, de purificar o que é impuro, o que é sujo. E ainda hoje, ao presentear alguém, seja dinheiro ou objeto, você usa esse envelope da esquerda, ou então esse noshigami, que está mais à direita, para embalar um presente. Próximo, por favor. Falar um pouquinho de sake. No Japão, existe o costume do naorai, e o sake que foi oferecido à divindade é degustado pela pessoa que ofereceu quando a cerimônia termina. No ano novo, para celebrar, por exemplo, a longevidade, ou para festejar a colheita, enfim. Há muitas cerimônias e festividades que são comemoradas com sake. No Japão, o sake tem esse lado sagrado, como algo que te conecta com a divindade. Isso continua até hoje. Então, tendo esse aspecto, né, sagrado do sake e o papel branco, quando você junta esses dois elementos, rapidamente é possível transmitir que se trata de uma bebida tradicional japonesa. Por outro lado, no Japão, existe um ditado que diz que falar demais não é refinado, não é elegante.
Então, sem usar as palavras, nesse branco completo, todo esse esmero, né, no design, no material, no tratamento do material, enfim, tudo isso é o que gera uma comunicação mais profunda com o consumidor. Próximo, por favor. Eu vou entrar no próximo exemplo. Esse daqui é um mel que é chamado de Koganei Nama Hachimitsu. Ele ganhou a medalha de ouro na categoria de alimentos. A cidade de Koganei, ela fica na província de Tóquio e é lá que fica o apiário. Nessa embalagem, você tem um rótulo branco com as palavras em japonês escritas na vertical. Próximo, por favor. Na imagem da direita, nós temos as letras escritas com pincel na vertical, usando bem o espaço nessas letras do pincel. E só com essa imagem já transmite um ar da cultura tradicional japonesa. Esses elementos criam um design que nos faz sentir a qualidade japonesa, né, presente nos produtos do país, e os japoneses realmente confiam muito nessa qualidade. Acho que esses whiskies japoneses, né, da Suntory, que é o Yamazaki e o Hakushu, que no Japão, o branco, ele passa também essa imagem de algo de alto nível, de topo de linha. E essa embalagem é toda branca, transmite uma imagem, né, de solenidade, de elegância. No lado esquerdo está a embalagem. O trabalho deles. Bem, primeiramente, muito obrigada, Sr. Yamazaki, pela explicação incrível dos significados da cor branca e os designs que foram premiados. Um ponto que me intrigou foi o design de embalagem sem rótulo, sem nenhuma informação na parte frontal. No Brasil, seria impossível vender no varejo desta forma, talvez somente em lojas de conceito. Observamos aqui no Brasil também uma tendência de design de embalagens muito mais clean, onde os produtos são embalados em cores sólidas, únicas, nada convencionais e somente com informações necessárias. Na minha opinião, isso está acontecendo pela necessidade de se destacar no meio de tantas embalagens com muitas informações, e principalmente para agilizar a compra das pessoas. Yamazaki-san, respondendo à sua pergunta sobre a embalagem POC, que eu adorei, sim, para nós, uma embalagem numa categoria que normalmente utiliza muitas cores, quando uma versão toda branca, com design clean, com faca especial, tipografia manuscrita, que até parece uma assinatura, e uma imagem como uma obra de arte, transmite o ar de muito prêmio, com certeza. Gostaria de fazer duas perguntas para o senhor Yamazaki. Com o movimento crescente da economia circular, você acredita que isso impactará o uso das cores das embalagens? Ou melhor, você aposta que no futuro terá uma preferência de embalagens mais neutras ou mesmo com predominância do branco ou uma cor? Pois não, no Japão, desde o ano passado, por exemplo, as sacolas de supermercado passaram a ser cobradas e justamente os objetivos do desenvolvimento sustentável se tornaram realmente uma palavra presente assim no dia a dia. Então, em termos também de mercado, palavras como reciclagem circular e economia circular estão sendo cada vez mais foco de interesse das pessoas. As pessoas até agora buscavam realmente a pura beleza, então realmente embalagens interessantes, ou então um tipo de um toque realmente artesanal nas embalagens, passavam a enxergar realmente isso mais como agregação de valor, né, na embalagem, e realmente há essa mudança que estamos percebendo aqui. E no tocante à diversidade de cores, que a Margot perguntou também, a ideia é de que havia realmente uma ideia de busca por aquilo que é mais belo, mais cintilante, por cores mais brilhantes. Só que, por exemplo, no universo dos cosméticos,
algumas empresas, por exemplo, usam intencionalmente, por exemplo, caixas de papelão. Então, realmente estão sendo incorporados novos valores. Há uma mudança realmente nessa percepção de valores, no que realmente que representa valor dentro de embalagens. E no caso do branco, por exemplo, houve uma fase em que realmente o branco, unicamente branco, neutro, absoluto, realmente chegou a ser prestigiado. Mas a ideia agora é usar um branco com algum tom diferente de branco, que realmente transmitisse a ideia de que é um produto que, por exemplo, está dentro da reciclagem. No caso do Japão, ao invés de realmente colocar tudo uniforme dentro de um único grande produto, de um grande esquema, a ideia é que realmente haja uma percepção de que há uma presença realmente de vários aspectos simultaneamente. Além do branco realmente brilhante, único, por exemplo, também um branco um pouquinho mais turvo, uma coisa que transmite um pouquinho mais dessa ideia de reciclagem. Existe, então, realmente, talvez, a entrada da diversidade dentro aqui da universo das embalagens. Não sei se consegui responder essa pergunta, mas seria mais ou menos isso. Sim, muito obrigada. Aqui também a gente tem um movimento muito grande sobre isso. Agora vamos falar sobre as marcas famosas de beleza, de cosméticos do Japão. Como observamos, existem muitas marcas de beleza que utilizam o branco nas embalagens. Entendemos que há uma percepção de maior qualidade na categoria quando o branco é aplicado, mas será que existe alguma outra razão pela escolha da cor branca, fora o que você comentou sobre a economia circular? これは私のちょっと個人的な感想にはなってしまうんですけれども。perdão, essa aqui seria talvez mais uma impressão pessoal minha, mas no período imediatamente pós-guerra no Japão, havia realmente uma certa interesse por certos tipos de produtos, e cosméticos realmente eram um desses focos, desses atrativos. E havia, por exemplo, a ideia de enxergar valor nesse tipo de coisas. Mas na época, por exemplo, o que era europeu, o que era ocidental, realmente era sinônimo realmente do superior, e havia essa ideia. E, por exemplo, pele mais branca, uma pele mais clara, era justamente um dos grandes desejos de consumo. E havia, então, nesse contexto, esse realmente atrativo por aquilo que era ocidental. Agora, no mundo realmente que há uma maior aceitação, uma maior preferência por diversidade, esse tipo de visão já está mudando também. E como uma variante disso também, o branco é considerado, não talvez necessariamente como o topo de linha da moda, mas realmente por transmitir aquela ideia realmente de um produto mais refinado, de um produto realmente mais de qualidade. Mesmo, por exemplo, não só nos comércios, mas, por exemplo, a Apple, ela utiliza realmente o branco intensamente como para enfatizar esse seu tipo de diferencial. No universo dos cosméticos, o uso do branco, ele continuou no mercado por muito tempo e isso permitiu uma evolução, por exemplo, da tecnologia. Nós temos, por exemplo, técnicas de moldagem de plásticos, técnicas de extrusão, também de vaporização, de aplicação de alumínio, por exemplo, as embalagens, que permite também uma diversidade maior nas embalagens. Indo um pouquinho mais a fundo, dentre as várias formas de se descrever, expressar o branco, no caso do Japão. Nós valorizamos muito a margem, realmente, os espaços. Esse tipo de vãos, por assim dizer, eles também têm essa importância. Acreditamos que o uso do branco neles também tem uma importância bastante forte. Acho que seria isso. Nossa, muito bacana entender um pouco mais desse conhecimento em relação à categoria de beleza. Agora, a partir de agora, a gente vai falar com a senhora Nagata. Ela vai falar um pouco sobre a cor azul no design de embalagem japonês. Por favor, Nagata-san, onegai shimasu.
ブラジルの皆さん、こんばんは。私は日本パッケージデザイン協会理事の。Muito boa noite a vocês aí no Japão. Meu nome é Sami Nagata, da Associação de Embalagens do Japão. Muito obrigado pela oportunidade. Vamos falar agora então um pouquinho sobre a cor azul. O slide seguinte, por favor. Eu pediria inicialmente para observarem esta embalagem que está em exposição na Japan House. Este é um sake chamado Premium Gekkeikan, que venceu a categoria ouro do ano passado, na categoria de produtos para exportação. Como o próprio nome diz, ele foi elaborado para ser um item de qualidade premium. A garrafa foi imprimida com a cor azul e unicamente nessa cor, sem nenhuma outro tipo de cor. Vamos então refletir um pouquinho sobre o que a cor azul representa para o japonês. Slide seguinte, por favor. Observem essa imagem, por gentileza. Nós temos aqui uma descrição de vários nomes de cores tradicionais que nós temos no Japão. Só de várias tonalidades do azul, nós temos 18 denominações diferentes. Como podem perceber só para essa imagem, o azul tem uma afinidade muito grande com a nossa cultura. E por que então só o azul tem tantas várias denominações? Vamos para o slide seguinte, por favor. No Japão, tradicionalmente, temos uma técnica de tingimento chamada aizome, com índigo, e temos toda uma cultura, toda uma história realmente baseada no azul. Por conta disso, o azul da cor aizome é uma cor realmente bastante próxima do povo do Japão. Inclusive, o uniforme da seleção japonesa de futebol utiliza exatamente esta cor e é chamado, inclusive, de azul Japão. Vamos para o slide seguinte. No Japão contemporâneo, o azul também é utilizado em uniformes, em roupas tradicionais, combinando, por exemplo, com botões dourados e outros tipos de detalhes. Assim, essa combinação do azul com o dourado dá uma sensação de alta qualidade e de tensão em bom sentido. Acredito, então, que para os japoneses o azul causa esse tipo de impressão especial. E por causa disso também, o azul tem sido utilizado, eu penso, imagino assim, para expressar a alta qualidade nas embalagens japonesas também. Por causa disso, esse produto que está exposto na Japan House, ao utilizar somente a cor azul, já transmite às pessoas estrangeiras que se trata de um sake de qualidade premium. Slide seguinte, por favor. Vamos observar aqui um exemplo também semelhante. Este aqui é um produto que eu fiz o design, chamado de, o nome dele é Kinmugi. Ele não está sendo exposto na Japan House, mas ele foi lançado em 2007. Desde então, ele continua em catálogo. É uma das marcas de cerveja mais representativas do Japão. A lata, como podem ver, tem uma degradê de azul com a imagem de uma cevada em cor dourada. E também é utilizando o nome do próprio produto, que tem um dourado em sua na embalagem. E na realidade, no Japão, existem diferentes categorias de cerveja que possuem taxações diferentes. Então, tem a popular, a comum e a premium. Próximo. A Kinmugi é, na realidade, uma cerveja popular e os preços são mais em conta. E quando fui criar esse design, eu pensei o seguinte, é uma cerveja mais barata, mas eu quero que o consumidor tenha uma experiência de um momento refinado, que tem um requinte. Então, para transmitir, né, essa informação, eu usei essa combinação e essa
essa cerveja é muito boa e é utilizada, e tem vários ingredientes de ótima qualidade. Então, eu peguei e usei a combinação do azul com o dourado para transmitir essa informação de que realmente é uma cerveja boa. E até hoje ela vende bem e é queridinha dos japoneses. Próximo, por favor. Vamos para mais um exemplo. Próximo, por favor. Essa cerveja entra na categoria premium e é uma cerveja mais cara. Próximo, por favor. Essa também usa o azul e o dourado, né, de forma muito eficiente, né, muito dramática, para mostrar que se trata de um produto de alto padrão, né, de alta qualidade. Essa é uma marca representativa no segmento de cervejas premium japonesas. Próximo, por favor. Agora vamos analisar as embalagens que estão na exposição e que utilizam a cor azul. Esse é um item essencial na culinária japonesa, que é o caldo dashi. E é um produto premium. Em relação aos dashis comuns, o uso das cores, né, azul e dourado mostra que é um produto diferenciado. Próximo. Só para vocês terem uma ideia, vamos comparar com o produto regular. À primeira vista, um japonês já consegue distinguir que um produto comum do produto premium. Qual será a impressão de vocês aí no Brasil? Próximo, por favor. Vamos falar dessa outra embalagem da exposição. Esse é um produto vendido pela companhia aérea japonesa ANA e é um curry com blend original. O curry, ou carê, né, é um prato que se come de forma cotidiana, de forma muito casual. Mas essa marca tem um logo azul e dourado e, para mim, expressa esse sabor, né, especial feito por um chefe. Próximo, por favor. A próxima embalagem que está na exposição. Esse produto foi desenvolvido em 2019, na ocasião da comemoração do aniversário de 40 anos de uma marca de bebida alcoólica. É feita em cerâmica com formato de bolas de rugby. A bola de rugby, ela costuma ser marrom e normalmente aparece nessa cor. Mas ao usar o azul, mostra esse aspecto, né, especial, né, e faz o link com a comemoração dos 40 anos. Próximo, por favor. Este também está na exposição. Essa é a embalagem de um presente de luxo. É um peixe processado, é uma truta com alvas. E, diferentemente de um produto corriqueiro, esse tem um design especial, né, para realmente ser um presente. E, ao usar o papel azul escuro, temos esse tom, né, de elegância e de luxo. Encerro aqui a explicação sobre o azul. Muito interessante, principalmente essa última embalagem, a gente fica muito encantada em como que eles conseguem trabalhar muito bem esse conceito de dobraduras, dos recortes, né, e dos encaixes. Bem, Nagata-san, muito obrigada, foi muito interessante os cases que apresentou, e eu fiquei muito encantada, principalmente com a última embalagem. Com certeza, eles podem nos inspirar muito. O que me chamou a atenção foi o uso do azul nas embalagens de curry. Para quem não conhece, curry é um produto japonês feito à base de carê curry, que é o próprio, a gente chama de carê. No Brasil, a gente utiliza amarelo, dourado, ou vermelho, ou preto, e com uma imagem para transmitir mais appetite appeal, por ser um produto ainda pouco conhecido pela maioria dos brasileiros, né? Então, isso achei bem interessante, essa utilização de azul, porque a cor azul acaba passando um pouco mais de cor fria, e no caso do Brasil, eles precisam muito mais dessa vontade de comer, que traz o vermelho também e o amarelo. Claro que o tom de azul que vocês trabalharam tem uma força, né, que ele é mais quente um pouquinho. Eu queria falar um pouquinho também que no Brasil houve uma mudança muito grande nos hábitos de compra. Muitos consumidores estão fazendo mais compra online ou querem ficar pouco tempo dentro de um mercado. Observando isso, vemos que a forma de interação com o produto mudou. Temos visto marcas investindo
mais em criar embalagens interativas para que as pessoas possam ver as informações importantes sem precisar tocar, mas interajam com as embalagens no mercado. E também em criar mockups para venda online mais adequadas para esse espaço. Como disse no início do design de embalagem, o design de embalagem transmite muitos significados para o inconsciente das pessoas. Então, por que não aproveitar esse espaço online no qual, com um clique na embalagem, o consumidor na tela, né, o consumidor possa ver uma realidade aumentada, ouvir uma história da sua própria marca que emocione, ou entender melhor o produto, ou ainda receber sugestões de melhorias para a sua vida. Isso, com certeza, cria empatia com a marca. Falando em hábitos, as pessoas estão muito preocupadas com o bem-estar. Observamos muitas marcas que utilizam a Azul para comunicar produtos com redução de calorias, açúcar, gordura ou cafeína para transmitir que são mais saudáveis, né? Eles utilizam esse azul e Nagata-san. A diferenciação de cor nas embalagens em produtos como esse no Japão, como comentou, vocês utilizam somente o azul ou tem outras cores que determinam esta categoria? Perfeito. Dependendo da área ou da categoria, eu acho que existe uma conexão entre o azul e algo que seja mais saudável. Mas, na verdade, a embalagem que mais está vendendo acaba gerando alguns padrões na cor. Então, se, por exemplo, um produto definido muda a cor e é algo relacionado a uma saúde melhor, talvez as pessoas comecem a usar cada vez mais essa mesma cor desse produto que vendeu muito. E depois eu vou explicar um pouquinho melhor sobre essa questão, né, do saudável com a conexão da cor, mas no caso do Japão é o verde. Não sei se eu respondi a sua pergunta, mas não, era mais ou menos isso. Como comentei, aqui no Brasil, com o crescimento de vendas online, as embalagens em algumas categorias tiveram que ser repensadas. As embalagens sofreram algumas mudanças em relação às cores para criar mais impacto na internet no Japão? Sim, pensando em algo que você compra na loja ou algo que você compra online, tem algumas diferenças. Então, quando você pensa em algo que é vendido na loja, algumas informações precisam estar no produto. Existe uma legislação que exige que uma quantidade grande de informações estejam dentro desse produto que está na loja. Enquanto isso, algo que é vendido apenas no e-commerce, por exemplo, você pode colocar todas essas informações na caixa de papelão, por exemplo, que você vai enviar para o cliente. Você não precisa exatamente ficar colocando todas as informações na embalagem. Então, você tem uma liberdade maior para criar. Mas se for algo que vai ser vendido em uma loja, realmente você tem que tomar esse cuidado. Então, existe, né, se você vai comprar exatamente na loja, você precisa competir com os outros. Então, você precisa mostrar de uma forma talvez um pouco diferente. Não sei se respondi a sua pergunta. Não, ótima. Muito perfeita. Agora, vamos continuar com a senhora Nagata. Ela vai falar um pouco mais sobre a cor verde, que eu acho que é uma cor também super bem utilizada no Japão. Vamos lá. Nagata-san, onegai shimasu. では引き続き緑のパートについてご説明させていただきたいと思います。 Então, vou entrar na parte do verde. Próximo, por favor. Próximo, por favor. No Japão, a cor verde é usada em muitos casos para transmitir uma imagem da natureza, algo que é natural. Próximo, por favor. Essa embalagem venceu o grande prêmio, né, da associação no ano passado.
É um chá em garrafa chamado Iemon. Eu acho que todo mundo, né, já falou dessa embalagem nas outras palestras. Próximo, por favor. A marca, ela conseguiu algo que era até então muito difícil, que é manter um verde bonito, né, esse verde fresco, e um chá que é produzido em massa. E para que esse verde, né, ficasse em destaque nas lojas, o rótulo foi minimizado ao máximo. Então, esse produto mudou a forma de pensar a embalagem em si, e foi o ponto que chamou a atenção para vencer o prêmio. Então, o verde é o ator principal, né, o destaque. Próximo, por favor. Agora, um outro exemplo. Esse verde tem um significado um pouco diferente do que mencionei antes. Vamos analisá-lo. Esse verde aqui, dentro do design de embalagem, tem um significado um pouquinho diferente. Esse verde é de saudável, de saúde. E essa embalagem, eu acho que explica muito bem esse conceito. Essa aqui é uma cerveja que tem uma abordagem de ser mais saudável. Comparando com outras cervejas, tem menos açúcar. Então, essas cervejas estão dentro da categoria considerada que é mais saudável. E quando ela é considerada mais saudável, ela usa o verde para expressar esse ponto. Então, um consumidor bate o olho nessas cervejas e pela cor já sabe que são as mais saudáveis. Todas as cervejas estão na mesma categoria. Acho que fica claro que o verde indica essas informações. Próximo, por favor. Além da cerveja, eu vou apresentar mais uma embalagem da exposição que usa o verde para indicar que algo é saudável. Essa é uma bebida à base de iogurte. Além da vaquinha, né, o verde que lembra os pastos mostra que se trata de um produto mais saudável. Próximo, por favor. A propósito, a partir desse ponto de vista de que o verde remete à natureza, gostaria de falar um pouco também sobre a relação do design de embalagem às quatro estações para os japoneses. No Japão, temos quatro estações bem marcadas e esse verde vivo aqui está relacionado ao Japão. Próximo, por favor. Estamos no Japão justamente na época das cerejeiras e para os japoneses, nós valorizamos realmente muito as mudanças das estações ao longo do ano. Por causa disso, nas prateleiras dos mercados, nós temos embalagens por tempo limitado, versão limitadas, que são relacionadas a cada uma das estações. Por exemplo, as cerejeiras para a primavera. No verão, os hanabis, os fogos de artifício tradicionais. Seguinte, por favor. No outono, as folhas em vermelho. O seguinte, por favor. Por exemplo, pegando aqui o trabalho que nós realizamos, na primavera, nós tivemos essa versão de embalagem própria para a primavera. O seguinte, por favor. No verão, nós tivemos um kimugi, versão limitada de verão. Seguinte, por favor. E para o outono, é uma versão limitada também, já utilizando o vermelho que remete às folhas do outono. Então, nós trabalhamos com vários outros tipos de embalagens assim, com esse tipo de alusão. Por favor, o seguinte. Idem com as outras, diversas outras fabricantes. Elas desenvolvem vários produtos com esta característica aqui. Então, na mudança de cada estação, as prateleiras realmente se tornam bastante assim sugestivas com mudanças de cores, de acordo com cada período do ano. Por causa disso, acreditamos que o design de embalagens de edição limitada são realmente uma característica própria do Japão. Com isso, terminamos essa sessão aqui sobre o verde. Não só as embalagens, mas os produtos, todos mudam de acordo com as estações.
É maravilhoso experimentar essas comidas japonesas à base das estações. Nagata-san, muito obrigada. Muito interessante os cases apresentados. É válido notar que as cores possuem a capacidade de levar mensagem e fixar na marca uma mente dos consumidores. Durante o processo de escolha das cores, é preciso levar em conta a identidade da marca do produto. E se ela conseguir associar a cor como a cor da categoria, ela pode usar como exemplo da embalagem chá verde lemon, que é incrível, né? Se eles conseguem tirar todo o rótulo e manter só a garrafa com o símbolo que é tão reconhecido já no mercado. Parabéns, Nagata-san. Queria fazer uma pergunta para Nagata-san. No Brasil, há aumento no consumo de produtos mais saudáveis, clean label e plant-based. No Japão, há um movimento parecido? Como isso impacta no design de embalagem e quais as cores mais utilizadas nessa categoria que você acabou de falar, que era o azul e verde, e se tem mais algumas outras cores? Realmente, a busca por produtos saudáveis também é um movimento que existe no Japão. Existia, principalmente dentro de um público mais jovem, esse hábito de realmente se atentar mais às informações dos rótulos. Por exemplo, a menção a ser realmente produto nacional, produto fabricado no Japão, já remete a uma maior confiança, uma maior segurança, uma maior qualidade para o público no Japão. Mas não necessariamente há, talvez, uma tendência a uma mudança radical assim em termos de rotulagem, em termos de embalagens. Em termos de saúde igual a certo tipo de cor, isso varia de acordo realmente com a categoria do produto e também varia conforme qual é o tipo de produto que está com maior sucesso, que está mais na moda. Então, não existe assim uma regra geral absoluta de identidade de cores. Existe, no geral, realmente uma percepção no Japão, eu entendo, que realmente produto japonês, produto nacional, ele já transmite uma ideia de maior qualidade, maior segurança. É o caso, por exemplo, daquela cerveja, o Kimugi, ou talvez justamente da questão do saquês. Marcas com nomes japoneses, inclusive agora estão se fixando como as marcas principais de cada uma das grandes fabricantes, quer me parecer que talvez esteja já passando para o povo aqui do Japão a ideia de que realmente esse tipo de produto, Made in Japan, ele já tem essa imagem. Talvez Yamazaki-san também possa ter essa mesma percepção. Vamos pedir. E é isso. Bem. Yamazaki-san, quer comentar alguma coisa? Ou vamos já entrar na cor vermelha, que todo mundo já está curioso também para entender um pouco mais sobre a cor vermelha. Onegaishimasu, Yamazaki-san. Nagata-san がおっしゃってた通りで... Pois não, só realmente corroborando o que a Nagata-san comentou, realmente as marcas que realmente mais estão agradando, que mais estão conquistando o público mais jovem, tem realmente marcas com nomes japoneses. Então, talvez seja realmente associada a essa ideia. Ah, obrigada. Então, Negashimasu, para falar um pouco mais sobre as cores, sobre a cor vermelha, que é muito importante para o Japão, né? それでは私の方から最後の色、赤 についてお話しします。次お願いします。こちらはですね。 Pois não, da minha parte vamos falar então sobre a cor vermelha. O slide seguinte, por favor. Este aqui é o Pocky The Gift, que foi ainda da mesma aquela linha do Pocky. Este produto tem várias cores diferentes de acordo com cada um dos tipos de produtos aqui. Para mim, o vermelho é o que mais me chama a atenção. Esta edição limitada de produtos
ao contrário da versão tradicional, da versão padrão, que está aqui na direita, passou por um processo de simplificação até o máximo possível, que foi bastante bem considerada. Estamos diante de um doce que é conhecido por todos no Japão e passou justamente por esse processo, de certa forma, lúdico de extrema simplificação. E o fato de estar sendo utilizado o vermelho aqui tem uma razão simples e realmente mais chamar a atenção justamente na prateleira. Para os japoneses, o vermelho ele representa o sol, propriamente dito, e inclusive como a própria a nossa bandeira nacional já demonstra, representa também o próprio país em si. Ainda hoje, o vermelho transmite mais de alguma coisa muito energética e ao mesmo tempo também que representa, simboliza o próprio país. Além disso, como no caso aqui desse exemplo aqui da imagem em vermelho, essa combinação do branco com o preto, com o vermelho, transmite a ideia de ser uma coisa bastante festiva, comemorativa. Nas cerimônias oficiais, também é utilizado este pano de fundo vermelho e branco. Além do poke, nós temos também produtos que permanecem durante muito tempo em sucesso e nós notamos somente a predominância do vermelho entre esse tipo de produtos. É uma cor que transmite realmente essa ideia de festividade e também é o fato de ser saboroso e também de familiaridade. O seguinte, por favor. Na explicação sobre o vermelho, nós também queremos apresentar uma característica bem típica do Japão, utilizada nas embalagens. Aqui nós temos o Gekokujo Ayu, que foi vencedor do prêmio bronze na categoria doces. A embalagem predominantemente é preta e branco, mas vocês veem um pequeno detalhe, espero que sim, aqui em vermelho. Traz o seguinte, por favor. E esta parte aqui, identificada nesse círculo aqui, em vermelho, é muito utilizada no design de embalagens no Japão, principalmente em produtos long sellers. Reconhecemos que muitas embalagens adotam esse tipo de mensagem. Slide seguinte, por favor. E a ideia é mostrar de onde vem esse uso desse ponto vermelho. Do lado esquerdo aqui, nós também chamamos de hanko no Japão, mas o nome certo seria rakan, que são sinetes, carimbos, que apresentam a assinatura em chancelas. Por exemplo, no caso de pinturas tradicionais em Nanquim, ou então no Shodo japonês, já utilizamos este sinete como uma marca, um símbolo do artista. Quando é o mesmo aqui na embalagem, a ideia que se é transmitida é de que realmente é um produto pelo qual o próprio artista, o criador, tem muito orgulho e está assinando nele. Sabendo disso, ao observarmos algumas embalagens da exposição, nós encontramos esses pontinhos vermelhos, por exemplo, no Iemon e também na direita, nas pilhas Eneloop da Panasonic. Por exemplo, aqui no caso da Eneloop, não é nada objetivo o sentido de usar esse vermelho, mas realmente passa talvez uma segurança, uma confiança. Quando visitarem a exposição, procurem por esses pontinhos vermelhos. Bom, encerro a explicação sobre a cor vermelha. Margot-san, por favor. Ah, muito obrigada. Com certeza, essas embalagens são incríveis. No meu ponto de vista, os cases da cor com certeza transmitindo os valores da cultura japonesa, né? A sutileza, o poder, o minimalismo e a tradição. A gente entende que cores aplicadas à embalagem têm um maior ou menor poder de atração que as outras. A gente sabe que tem um estudo do psicólogo J. Barnes, em seu clássico livro Arte e Ciência del Color, defende o fator idade versus preferência na manifestação de uma pessoa por determinada cor. Segundo pesquisas, né, o cristalino do olho humano vai gradativamente se tornando amarelo com o passar do ano. Uma criança diz que absorve só 10% da luz azul, em contrapartida, um idoso absorve cerca de 57%.
No Japão, existe diferença relevante na escolha das cores e a matcha com a idade? Existe algum estudo sobre cores que ajuda o público acima de 80 anos na melhor identificação dos produtos? Hi. Perfeito. Vou falar a partir do ponto de criadores. Eu não sei se tem muito fundamento, mas quando nós falamos sobre as cores, mais do que mudar de acordo com a idade, as pessoas, a gente pensa mais em termos de geração. Então, por exemplo, a diferença de preferência entre homem e mulher. Ou, conforme você disse, né, Marco, que tem essa questão também física, né, fisiológica. Acho que eu acredito que o que interessa é como que essa geração passou, como que essa geração viveu. Eu acredito que existe essa influência das cores em uma geração. Então, por exemplo, quando as pessoas são mais velhas, elas gostam de uma cor mais neutra. Mas, por outro lado, hoje os japoneses mais jovens, que estão mais conectados com o mundo da moda, eles têm uma preferência talvez um pouco diferente do que a gente esperaria, mas eu acho que é por uma questão de geração e não exatamente de idade. Não sei se correspondi à sua pergunta. Sim, perfeito. Muito obrigada, Yamazaki-san. Bem, Yamazaki-san, Nakata-san, muito obrigada por tantos ensinamentos. Hoje, agora, a gente vai começar com as perguntas dos nossos participantes. Primeiramente, a gente queria agradecer a participação de todos. Temos a pergunta da Júlia. O crescente uso do branco nas mais variadas categorias está associada com redução de recursos, visto que é utilizado menos tinta nas impressões? Yamazaki-san ou Nagata-san, onegai shimasu. Eu acho que não tem tanta conexão assim. Por exemplo, existe uma loja muito famosa no Japão chamada Muji, e acredito que vocês também possam conhecer. Essa marca eliminou todos os excessos. Então, não é exatamente uma marca que tenta atrair o público pela cor. As pessoas querem exatamente aquele produto por ser de uma cor neutra. Então, eu acredito que é muito mais uma questão de marca, uma questão de marketing, definir quais cores usam. Olha, eu acredito que essa questão do branco, de simplificar por uma questão ambiental, eu acho que muito mais do que isso, é uma forma de mostrar a cor da marca, talvez simplificar para realmente mostrar a qualidade, né, da marca. Eu acredito que essa seja uma relação mais factível. Não sei se respondi a pergunta. Muito obrigada, Yamazaki-san. Nagata-san quer falar alguma coisa, Nagata-san? Pois não, realmente, na escolha do branco não seria realmente para realmente economia de recursos, mas, por exemplo, é uma embalagem não só em branco, mas, por exemplo, impressa só, por exemplo, em marrom, talvez teria essa ideia de um design mais melhor, por exemplo. E acho que existe realmente a ideia de que o mais simples, o mais simplificado é o mais bonito, e isso não limitado apenas ao branco. Obrigado.
Obrigada, Margot. Muito obrigada, Nagata-san, Yamazaki-san. Nós estamos tendo muitos comentários aqui no nosso chat. Infelizmente, nós não vamos ter tempo de responder todas as perguntas, mas nós selecionamos uma pergunta para Margot responder. Margot, a Carolina está perguntando o que você destacaria sobre as cores no desenvolvimento das embalagens aqui no Brasil. Carolina, no Brasil a gente tem uma quantidade de cores de cada categoria. Quando a gente vai ver categoria de iogurtes, de lácteos, né, categorias de chocolate, quando a gente vê chocolate é muito utilizado vermelho normalmente ou um dourado. Na categoria de lácteos a gente tem observado mais branco, azul, e a gente vê que também tem um crescimento muito grande de embalagens mais disruptivas, que a gente chama de que traz cores mais alegres, cores mais orgânicas, assim, também que é mais pastel, que talvez traz muito conceito de embalagens mais sustentáveis, e também cores muito mais, como eu comentei, muito mais clean, né? Que vocês começam a ver muitas embalagens. Então, se a gente for ficar falando sobre as cores no design de embalagens brasileiras, a gente vai ter que fazer um outro webinar aqui. Mas eu queria falar um pouco, se você quiser também, fica super à vontade de me procurar. Eu posso responder várias outras perguntas. Acho que a gente está com o tempo um pouco curto, então eu vou deixar, espero que tenha respondido, mas cada categoria tem sua especificação de cores. Então, tem categorias que, se você, de repente, trabalhar com uma cor, ele não vai conectar com o consumidor, né? Então, isso é um ponto bem importante na hora de criar um projeto, mas eu acredito que o brasileiro gosta muito de vermelho, de cores alegres, né? Quando vai para o público mais classe média, baixa, mas o público mais sofisticado também gosta de cores mais fechadas. Então, acho que vai depender muito, e hoje em dia não tem muito, eu falei sobre público, mas não tem muito sobre públicos, hoje são pessoas, né? Então, acho que cada vez mais a gente tem que entender as pessoas, entender o que elas gostam para a gente criar embalagens. Então, é isso. Obrigada, viu, Carol, pela pergunta. Muito obrigada, Margot. Acho que é muito interessante, né, você comentar isso para que a Nagata-san e o Yamazaki-san também conheçam um pouco sobre como anda o mercado, né, de embalagens aqui do Brasil. Eu acredito que essa troca de experiência seja bastante valiosa. Eu vou fazer mais uma pergunta aqui. A Laísa, ela está falando o seguinte: aqui no Brasil, cores saturadas aparecem em várias embalagens infantis, devido à justificativa aqui, quanto mais cores, maior a atenção da criança ao objeto. Um design mais clean não seria possível para esse público? Aí eu gostaria, então, de que tanto Nagata-san e Yamazaki-san no Japão explicassem, né, como funciona isso no Japão, e também a Margot, por favor. Yamazaki-san vai responder. Nossa, que pergunta difícil. Bom, quando nós pensamos sobre produtos para criança, às vezes a criança escolhe junto com os pais. Então, não é exatamente que uma criança tenha a decisão final na compra de um brinquedo. Então, eu acredito que a decisão está muito relacionada ao que os pais querem oferecer à criança. E quando nós falamos desse colorido, né, dessas cores saturadas, quando nós falamos nesses itens que são recicláveis, etc., temos muitas opções no Japão de itens que são bem coloridos, mas que são voltados também para adultos, né? Que tem alguma questão ambiental por trás, etc. Também é algo que costuma ser mais colorido. Então, eu tenho a impressão de que não existe muito essa conexão no caso do Japão. Eu tenho a mesma opinião do Yamazaki-san.
E realmente, as crianças gostam do que é colorido, mas quem vai comprar realmente são os pais. Então, os pais provavelmente vão querer ver o que está na moda naquele momento. Então, não necessariamente vai ser algo colorido, algo que talvez na geração dele faça mais sentido. Então, eu acho que no caso do Japão, existem essas duas linhas. Por exemplo, no Japão, tem as mochilas que as crianças vão para a escola, que se chama randoseiro. E hoje em dia, você tem muitas cores. Tem umas cores muito chamativas e cores que até um adulto poderia usar, uma cor bem neutra. Então, até nisso você tem opções hoje. Então, as crianças podem escolher, e os pais também podem escolher, qual cor da mochila vai usar. Então, não necessariamente vai ser algo extremamente colorido. Muito interessante. Margot, você quer complementar aqui com a visão do Brasil sobre essa questão? Acho que, com certeza, as embalagens de criança, a gente usa cores mais saturadas, né? Mas, dependendo da forma que você trabalha a embalagem, pode ser clean, se for transparente, onde está aparecendo o produto, porque isso contrapõe. Então, a embalagem pode ser com cores mais única cor ou uma cor chapada, e aí a gente trabalhar com o universo que vai ser o produto. Porque, às vezes, a embalagem em si, ela pode ser trabalhada também colorida, super colorida, mas o mais importante é comunicar exatamente o que é o produto, né? Hoje em dia a gente vê que realmente os pais, eles escolhem, porém as crianças é que escolhem no final. Então, dependendo da idade, claro, né? Quanto mais embalagens para crianças menorzinhas, a gente vê que as embalagens são um pouquinho mais com cores pastéis, e quando vai crescendo, as cores ficam mais saturadas. Muito obrigada, Margot. Acho que é bastante legal a gente ver, né, essas duas visões, né, tanto do Japão quanto do Brasil. Eu vou fazer mais uma pergunta, que é a do Heitor, com relação à cor azul. O Heitor está perguntando para a gente, será que há uma relação entre o requinte da cor azul com a tradição pesqueira japonesa e elementos da natureza, como o mar ou as montanhas, que parecem azuis à distância? Aí eu queria, acho que, perguntar diretamente para Nagata-san e logo em seguida a Yamazaki-san também, por favor. Bom, quando eu paro para pensar, realmente, né, o Japão é uma ilha cercada, né, pelo oceano, e as montanhas também ocupam uma grande parte do território japonês. Então, nesse sentido, talvez exista uma relação. Ouvindo a pergunta, eu pensei, pela primeira vez que pode existir essa conexão. Mas eu acho que em termos históricos, eu acho que não tem nada com muito fundamento sobre isso. Porque, na verdade, no caso do azul, tem essa história com o tingimento com o índigo, né, que é o aizome. Mas eu acredito que são vários elementos que definem essa questão do azul. Yamazaki-san, o que você acha? Dentro do slide que a Nagata-san explicou, os japoneses, eles têm essa visão do azul de que são vários tons, né, do azul. Um pequeno detalhe já muda o nome, né, já muda a denominação do azul. Os japoneses, eu acho que eles vieram observando muitos azuis. E eu acredito que tem esse ponto, né, tanto do azul quanto do verde também, que é muito importante para compreender essa questão das cores no Japão. Então, conforme foi perguntado agora há pouco, eu acho que, desde o azul até o verde, tem vários elementos da natureza que estão relacionados a isso. Então, eu imagino que isso tem impactado, sim, a visão dos japoneses sobre essas cores. E
Eu imagino que o azul em diversos tons realmente existe. E complementando, conforme vocês falaram, né, dessas 18, eu falei daqueles 18 tons, na verdade, tem mais do que aquilo, do que aquelas cores. Tem os azuis mais claros do que aqueles e tem os azuis mais escuros do que aqueles que eu mostrei. Então, não são só 18. Realmente, conforme a Yamazaki-san falou, eu acho que os japoneses têm, assim, uma sensibilidade maior com relação ao azul, por estar cercado de vários tons de azul. Muito legal, né, essa observação, né, com essa relação do Japão com a natureza. Margot, você quer comentar alguma coisa a respeito disso, dentro da sua experiência no Japão? Uma coisa que me impressionou muito no Japão é a capacidade de percepção e sensibilidade dos japoneses. Eles prestam muita atenção e veneram, né, a natureza. Então, talvez por causa disso, tem muitas embalagens, muitos trabalhos, design como um todo, ela tem esse pensamento que tudo é da natureza à volta. Então, acho que tem esse olhar muito sutil que eu admiro demais. Então, eu aprendi muito com relação a isso, sobre a cultura japonesa e sobre o design japonês. E eu agradeço, assim, a oportunidade, porque eu sinto, assim, que essa perfeição de encontrar o significado em cada coisa que eles fazem é impressionante. Muito obrigada pelo seu comentário, Margot. Bem, pessoal, a gente já está chegando ao final, né, da nossa conversa. Eu gostaria de agradecer muito a todos vocês, Nagata-san, Yamazaki-san e Margot, por estarem aqui hoje, essa noite, né, e compartilharem todo o conhecimento de vocês aqui com a gente. Nosso público gostou muito. Obrigada, né? Muito legal. Gostaria de pedir para cada um de vocês, né, direcionarem, né, uma despedida para o nosso público. Vamos começar, então, com o Nagata-san? Pois não, realmente eu estou muitíssimo grata por essa oportunidade fantástica aqui. Gostaria que realmente esse seja o primeiro passo para que realmente os nossos amigos lá do Brasil e aqui do Japão possam ter mais oportunidades de conversar, de ter contato sobre essa área do tão fascinante da embalagem. Margot, muito obrigado pela oportunidade. Obrigada, Yamazaki. Obrigada. Assim, muito obrigado por essa oportunidade que nós tivemos aqui. Realmente essa conversa com a Margot-san realmente foi prazerosíssima. Na verdade, eu queria continuar conversando por horas com ela. Sobretudo para nós, realmente, nós profissionais dessa área de design de embalagens, nós temos realmente esse grande desafio da parte ambiental, por exemplo. E agora, nós, criadores de embalagens no mundo inteiro, devem estar fazendo um trabalho conjunto, realmente levando em consideração os aspectos culturais e sociais de cada um das áreas que trabalham. A ideia é justamente compartilhando essas ideias com nossos colegas do Brasil, também nessa área ambiental. E se pudermos fazer isso, ficamos muitíssimo contentes para nós poder continuar com a sua atenção. Muito obrigada, Yamazaki-san. Margot? Nossa, muito boa ideia, né, Yamazaki-san. Vamos nos encontrar novamente. Bem, eu queria agradecer, né, a todos, a participação da senhora Nagata e senhor Yamazaki, foi muito bacana. Dá vontade de continuar, com certeza, a conversar. Eles trouxeram tanta cultura e conhecimento do Japão e mostraram a forma de design pensar, explanando com tanta sabedoria cada projeto. Muito obrigada mesmo, de coração. Espero que em breve vocês possam visitar o Brasil para conhecer nosso design de embalagem de perto e a nossa cultura. E também não vejo a hora de voltar para o Japão, né, e aprender um pouco mais sobre o design. E quero que realmente agradecer principalmente novamente ao pessoal da Japan House, a Miyuki e todos os nossos intérpretes e todos os organizadores, que foi um grande prazer e de uma preocupação e qualidade incrível. Agradeço a todos que estão aqui com a gente também, que espero que vocês tenham aprendido um pouco mais dessa cultura que eu
de onde eu vim, assim, da minha família, né? É, e que vocês possam ter aproveitado um pouco e conhecido um pouco dessa cultura incrível. Boa noite para todos. Muito obrigada a Nagata-san, Yamazaki-san e Margot. É, aproveito também para agradecer a todos vocês que estão nos assistindo aí de casa, né, que acompanharam a nossa live. É, também agradeço ao apoio dos nossos tradutores, intérpretes, a Ana e o Alberto, sempre impecáveis, e também a toda a equipe técnica da Japan House. É, eu aproveito para lembrar vocês que, devido às orientações do governo do estado de São Paulo, a Japan House segue fechada. Porém, nós estamos desenvolvendo diversos conteúdos online. É, pedimos, então, para que sigam as nossas páginas nas redes sociais, para ficarem por dentro da nossa programação online e também descobrir mais sobre o Japão sem sair de casa. É, pedimos mais uma vez a colaboração de vocês respondendo à nossa pesquisa. A nossa produção vai deixar aí no chat para vocês uma pesquisa de opinião, um link, né? E para nós da Japan House é muito importante ter esse feedback de todos vocês para que a gente possa continuar construindo toda a nossa programação. Muito obrigada a todos e uma boa noite.